Aí pessoal, fazendo a instalação de uma isca de 5 litros. Tentar capturar guaraipo pé da árvore. Já coloquei algumas, mas até hoje só peguei mandaçaia. Então tô fazendo uma aqui para vocês verem como que é, ó. Tá dando resultado. Resultado muito bom aí na captura das mandaçaia. Então, fiz a isca, deixei a tampa, ó, fiz um furo, ficou um pouquinho larga, eu passei uma fita para ficar mais justo e fiz alguns furos na garrafa também, os furinhos, para ficar com um pouco de contato com a terra. Vamos ver. Vou instalar aqui. Depois eu vou postar aí o resultado, hein? E terminei de enterrar ela. Deixa o caninho saindo aí. É isso aí. Vamos para a próxima.